Olá, nação. Eu acredito na minha geração. Estamos iniciando agora mais um episódio do Eu Acredito Podcast. Nova modalidade agora. Dá para pegar fazer um apanhado aí, Sérgio? Estamos em pé. E aí os nossos convidados estão em forma de obreiro. Cadê? Alá, pastor Antônio. Modelo pastor Antônio Domingos. Modelo pastor Antônio Domingos. Estamos começando assim mais um episódio do Eu Acredito Podcast. Você que acabou de chegar em nosso canal, seja muito bem-vindo. Se ainda não é inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificações, deixe o seu like e compartilhe para mais alguém. Assim fazendo, a plataforma vai compreender que o nosso conteúdo é relevante, de fato é, e por si só vai recomendar para mais pessoas. Toda semana eu recebo aqui convidados especiais, hoje não é diferente, porque eu tenho aqui um grupo de obreiros, servos de Deus, pastores, que tem desenvolvido um trabalho incrível na América. Até porque eu estou em Guarapuava, Paraná, fazendo a cobertura do Congresso Internacional de Missões, MSBN, com a temática Expansão, onde está recebendo pastores e missionários de diversas localidades do mundo e também diversos estados do Brasil. Para nós darmos início ao podcast, eu quero apresentar aqui, dar boas-vindas ao pastor Bruno. Seja bem-vindo. Muito obrigado. É uma alegria poder estar aqui, poder estar participando desse podcast e falando um pouco do que Deus tem feito em nós e através de nós ali nos Estados Unidos. Quem é Bruno? Bruno é um goiano do interior, como a gente estava brincando aqui antes, né? do interior, que foi para os Estados Unidos em 2015, conheceu a Jesus, fui criado na igreja praticamente, estive um tempo fora da igreja na minha juventude, mas me casei, fui para os Estados Unidos em busca de aprender inglês, basicamente foi isso, e ali nós conhecemos a MSBN, até tem uma história legal, que se der tempo eu posso contar depois, que meu primeiro culto na MSBN foi a despedida do pastor Osés, que está aqui, né, e foi um tempo maravilhoso. E ali a gente começou a fazer a obra do Senhor ali, e estamos ali há 8 anos e meio, mais ou menos. E o que te levou a se afastar de Jesus? Eu posso atribuir muito às amizades, né, da época, e na verdade, para mim, foi muito amizade e questão de relacionamento. Né? Comecei a me relacionar com uma pessoa que não conhecia Jesus, né? Isso acabou me distanciando dos caminhos do Senhor. E como é que foi esse seu retorno, esse encontro para Jesus? Em quais situações e circunstâncias você estava? Foi interessante, porque eu fiquei 1 ano fora. Parece ser pouco tempo, ou para muitos, né? Para mim foi muito tempo. Mas a minha mãe, nesse 1 ano, ela lutou muito. E ela até fala, eu até brinco, que o que ela podia fazer para dificultar a minha vida lá fora, ela fez. Né? Eu, desde cedo, como morava no interior, dirigia carro, aquela coisa toda mesmo, não tendo carteira, não façam isso, né? Mas a gente morava no interior ali. E então, quando eu saí da igreja, minha mãe cortou tudo. Tudo que eu tinha assim de regalias, vamos dizer assim, ela cortou. E ela chamou, né, as irmãs da oração ali, fez um clamor, ela nunca escondeu. Falou, meu filho está passando por dificuldade. E eu gostaria que vocês me ajudassem em oração, porque eu quero que ele volte. E passado esse 1 ano, né, eu estava num culto um dia, eu não ia sempre. Eu falei até para ela um dia, não me convide, o dia que eu quiser ir eu vou. E um dia eu estava lá, e quando eu percebi, eu estava no altar, reconciliando com o Senhor, e nunca mais saí. Amém. Perfeito. Qual seria a sua mensagem para aquele Bruno que está afastado dos caminhos do Senhor? Olha, volte mais rápido que puder. Aí eu até ministrei isso terça-feira passada na igreja. Ao menor sinal de que você está longe, volte o mais rápido que puder. Não espere o barco virar, não espere o vento soprar, as ondas diminuir, não. Se lance como Pedro fez, é o Senhor que está na praia, então eu me lanço, eu visto a minha capa, eu me lanço na água, eu vou encontrar com ele lá na praia o mais rápido possível. Hoje você está pastoreando, hein? Em Orlando, na Flórida, a melhor cidade do Brasil. Estamos aqui também com o pastor Misael. Seja bem-vindo ao Eu Acredito Podcast. Obrigado. Quem é Misael? Misael é um guarapuavano. Guarapuavano de origem. E nasci aqui no bairro Boqueirão. E saí com 24 anos para ir para a América, para Atlanta, Estados Unidos. E estou lá há 13 anos e meio, lá nos Estados Unidos. E existiu Misael antes de conhecer a Jesus? Eu nasci num lar evangélico, meus pais são cristãos, pastor Antônio, eu brinco que o pastor Antônio é o pastor da nossa família desde que eu tinha 3 anos de idade. Porém, eu tive um tempo sim, talvez se você seja de Guarapuava, você vai estar pensando assim, mas eu lembro do teu tempo. Eu tive sim um tempo, quase 4 anos afastado da igreja também,
Mas pela graça de Deus a gente está aí de volta. Mas o que te levou a se afastar do evangelho, da igreja, de Jesus? Eu posso refazer do Bruno nas minhas palavras. As palavras do Bruno nas minhas. Foram amizades, relacionamentos. Eu comecei a faculdade e eu era militar aqui no 26 GC. E essas amizades acabam influenciando. A gente é jovem, né? 20 anos de idade, não tem muita maturidade, a gente acaba cometendo essas falhas. Mas antes de se afastar dos caminhos do Senhor, Misael, tu já tinha tido alguma experiência com Deus? Sim, sim, sim. Eu cresci dentro da igreja, trabalhando nos congressos como esse que a gente está tendo. Meu pai, ele sempre cuidava das cantinas e eu cresci trabalhando. Quando eu tinha 18 anos de idade, foi a primeira igreja que eu cuidei. Foi na Vila São João. Acredito que aqui em Guarapuava as pessoas vão saber. Eu era, com 18 anos, eu era dirigente da igreja. Fazemos parte de uma geração que o pastor Antônio investiu. Depois fui para a Vila São Pedro, lá na saída da cidade, indo para a Colônia Vitória, também fiquei um tempo. E depois que eu comecei a faculdade, na faculdade de Campo Real, devido às amizades, eu não estava mais cuidando de igreja para investir no meu estudo e acabei influenciando. Mas sim, existiu uma chama, algo que já iniciou lá atrás, desde novo. Então, eu fiz essa pergunta, se tu já tinha tido experiência com Deus, para ver se tu concordaria com a frase que quem já pisou no Santo dos Santos em outro lugar não sabe viver? Ah, eu creio que sim, acredito nessa frase, que quem o escolhido não tem escolha, né? Poderíamos usar essa frase também, que quem tem um chamado específico, Deus sempre vai oportunizar. Deus não obriga, mas a oportunidade ele sempre vai apresentar para a gente voltar, sempre. E como é que foi esse seu retorno? Foi através de uma experiência, através de um culto, de um encontro com Deus? Essa história é engraçada, porque os meus pais falam que foi através da minha esposa, que na época não era, que eu conhecia a minha namorada na época, e aí ela... Eu até brinco que meus pais falam que ela me salvou do mundo. E aí foi através disso. A gente começou, conheci ela, falou, não, a gente conhece a verdade, vamos voltar para a igreja, vamos servir a Deus. E foi aí que eu comecei a retornar. E quando eu fui para a América, lá que eu comecei a dar os primeiros passos na questão ministerial. Ah, legal. Que isso, Varua? Varua que liberta. Boa, boa. Mas foi verdade, cara. Varua que trai. Varua que traz pra Jesus, né? Verdade, foi verdade, cara. Sem ela, eu não sei o que seria de mim. Que legal. Pastor Oséias, seja bem-vindo ao Eu Acredito Podcast. Obrigado. Uma alegria. Obrigado. Pastor Oséias, ele já foi o tradutor e intérprete aqui hoje, né, Pastor Oséias? Benção, uma honra pra mim, pronto. Obrigado. E existiu o Oséias antes de conhecer a Jesus? Rapaz, eu cresci no lar evangélico, nasci dentro da nossa casa. Nós somos a terceira geração de pastores. Papai, meu avô, agora há poucos dias está com o Senhor, pastoreou e plantou igreja em muitos lugares. E papai, mesmo antes de eu nascer, já estava envolvido com a obra de Deus. E aí eu cresci, nasci e cresci dentro da casa do Senhor. Então, e não saí. Tu só tem a experiência dos dois de ter desviado. Os meus irmãos aí que teve que ter um gancho mais forte. Mais duro de coração. Mas há quem diz, né? Há um tempo atrás o pessoal até comentava, porque tinha muito os testemunhos dos ex. Era em alta, geralmente os convidados para eventos era quem era ex ou alguma coisa para... E teve até um amigo meu que falava, pô, cara, eu cresci na igreja, me converti na igreja, a minha vida toda na igreja, então eu não consigo hoje dar um testemunho, e eu queria tanto testemunhar para dizer que Deus me tirou do lamaçal, do pecado, e eu não consigo falar isso porque eu não conheci o mundo, né? Porque tem gente que acha que só tem testemunho para contar aquele que viveu no mundo, aquele que se afastou e voltou para Jesus. Mas eu penso que não tem testemunho mais glorioso do que esse. Nasci no lar cristão, cresci no lar cristão, e ainda continuo como um cristão, como um crente em Jesus. Porque você é tentado, foi tentado na sua juventude. A quem você atribui essa sua permanência em servir a Jesus até hoje? Primeiro, eu acredito no plano e no propósito perfeito de Deus. O pastor Misael falou uma coisa muito interessante. O escolhido não tem escolha. Mas ele não deixa ele não priva você da escolha. Ele deixa você com liberdade de tomar decisões. E desde pequeno, desde os 3, 4 anos de idade, tenho memórias, assim, flashes dessa época de palavras liberadas da parte de Deus
e dos ensinamentos de dentro da minha casa. Uma coisa que papai nunca deixou de dizer pra gente foi: preste atenção nas consequências. Porque eu não vou estar perto de você todo dia, eu não vou ter possibilidade de dizer para você faz isso ou faz aquilo. Primeiro eu vou te apresentar o que de fato me liberta, a palavra. Então conhece ela, estuda ela, entende ela, busca ela, e aí você vai tomar as decisões. Então isso de fato foi uma âncora. Não me deixou, não que não fui tentado, eu tive muitas oportunidades, né? A gente se conhece aqui com o Misael desde 7, 8 anos de idade. É muito tempo atrás. As mesmas oportunidades que ele teve em algumas áreas, eu também tive. O fato é que eu tinha uma proteção muito grande, eu diria, por parte dos pais, do Espírito Santo de Deus movendo, me envolvendo muito com as coisas de Deus, com a igreja o tempo todo, e isso fez com que meio que criasse uma barreira para não cair fora. O Misael, filho de pastor não é pastorzinho. É. Então cada um tem a sua experiência dentro do seu chamado, da sua vocação. Como é que foi a sua experiência, mesmo sendo filho de pastor, que te despertou para esse ministério pastoral? Brother, inclusive, essa é uma situação interessante, porque tem algumas pessoas que dizem assim, porque tu é filho de pastor, você tem que ser pastor, né? Eu tenho, e não posso negar, eu tenho de fato a referência, não só pela vida do meu avô, do meu pai, dos pastores que a gente tem, pastor Antônio Domingos, que é o nosso pastor, como eu disse, desde os 8, 9 anos de idade. Mas é uma coisa que de fato foi gerado da parte de Deus na nossa vida, foi a convicção do chamado. Porque referência não sustenta. Essa é a verdade. Porque referência de fato te dá um gol, mas não vive com você. Ela faz parte de uma projeção. Mas o que te sustenta de fato é a convicção de que você está chamado para isso. E isso a gente teve desde os 11 anos de idade. Eu lembro de uma experiência, por exemplo, que eu tive. Papai pastoreou uma cidade bem pertinho chamada Foz do Jordão. Sim. E tinha uma vila chamada Vila Copel. E tinha uma irmã lá, o nome dela é Clementina. Essa irmã, eu não sei se ela ainda continua viva, mas a irmã Clementina, um dia, num culto de oração, eu estava lá de fora, com 11 anos de idade, brincando, os irmãos orando lá dentro e nós com a criançada lá fora. Essa mulher era do coque, o glória. Do manto, do mistério. Era quando ela saía, você podia... Relaxa que está vindo glória. Ela saiu de dentro da casa, veio lá fora, na frente dos meus amigos e falou assim: Deus manda dizer que te chamou, te separou e você vai para as nações. Uau, eu me lembro disso como eu estou olhando para você hoje. E só que eu não tinha o entendimento que eu tinha 11 anos de idade. Eu olhei para os meninos e... porque era uma criança. Mas aquilo ficou marcado. E isso foi no tempo gerado e Deus definitivamente foi concretizando a sua vontade, o seu propósito. E Deus cumpre promessas, né? Amém. Acredito que hoje vocês estão vivendo promessas que Deus tinha feito há tempos atrás. É. Nações, vocês estão na América pastoreando. Qual é a sensação de ter nascido, crescido, ter tido uma história no Brasil e de repente Deus ter levado vocês para a América e hoje pastorear na América? Qual é a sensação, pastor Bruno? Para mim, eu acho que, como o pastor Osés falou, é o cumprimento de uma promessa. Com 12 anos de idade, eu tive uma palavra que eu seria pastor. Corri disso quanto eu pude. Uhum. Corri a vida toda quanto eu pude desse chamado. Mas Deus, ele nos envolve de uma forma tão, tão amorosa, tão gloriosa, que quando a gente percebe, a gente está no centro da vontade de Deus, fazendo aquilo que ele nos chamou para fazer. Pouco tempo depois, eu tinha 21, 22 anos, uma pessoa, Deus usou uma pessoa para dizer assim: olha, Deus vai te levar para outros lugares, eu te vejo subindo e descendo de avião, fazendo a obra de Deus. Eu nunca tinha andado de avião naquela época ainda, eu era já jovem, mas não tinha andado de avião ainda. E ela falou: você precisa aprender outras línguas, porque onde você vai, nem sempre você vai pregar em português. Só que tudo isso vai acontecer só depois que você casar. E de fato, eu esqueci daquela palavra, eu anoto tudo, toda palavra que eu recebo eu gosto de anotar. Porque depois de um tempo eu vou lá, olho e falo: poxa, isso aqui, ó, Deus já fez, essa aqui ainda não. E aquilo vai me mantendo com a chama acesa. E aqui eu esqueci, anotei aquela palavra, esqueci. Tempos depois, quando eu estava lá em Atlanta, me matriculando num curso de inglês, Deus me trouxe aquela palavra de novo. E eu falei: como Deus é? Ele me envolveu, né? Ele teve paciência comigo, ele me trouxe para uma outra nação. E eu estou percebendo que agora eu estou começando a aprender outros idiomas. Não era pastor ainda, mas estava servindo a Deus.
E hoje eu percebo que muita coisa do que Deus prometeu já se cumpriu. Então, a palavra de Deus, ela se cumpre. Então, a sensação é de um cumprimento de promessa. É um cumprimento de promessa. Vivendo a promessa de Deus. Vivendo, né? A promessa. Amém. De Deus, é. Dia após dia, com todas as dificuldades que todo ministério traz, né? Não é simples, é um desafio sempre, mas sabendo que eu estou no lugar mais seguro do mundo, que é no centro da vontade de Deus. Amém. O pastor Misael, qual é a sensação de estar vivendo esse tempo de pastoreio fora do Brasil, na América? Seria de cumprimento de promessa. Eu vou fazer duas perguntas em uma aqui. Cumprimento de promessa, que a gente não pode confundir com realização, né? Promessa de Deus é uma e realização seria um sonho pessoal nosso. Qual é a sua sensação? Também poderia falar, né, confirmar o que o Bruno falou, um cumprimento de promessas. Mas realmente não fica, fica longe de uma realização pessoal, apesar de que traz uma realização pessoal. Talvez muitos de nós não sonhamos para a nossa vida isso. Uhum. Nós não traçamos esse projeto. É literalmente algo que Deus nos colocou nesse percurso. Então eu poderia falar que é cumprimento de promessa e uma sensação de total dependência de Deus. Amém. Total dependência de Deus. Já fui pastor auxiliar em Atlanta, já pastorei em Orlando e agora pastorei lá em Seattle. Então eu estou há 13 anos e meio. Desses 13 anos e meio, 10 anos full time, em tempo integral, na obra. E eu posso falar para você, é dependência de Deus. Não depende de nós, é Deus que traz, é Deus que capacita, é Deus que chama. Porque se a gente olhar para trás e ver a nossa história, seria impossível, é ilógico, não tem como acontecer sem a mão de Deus. Então é uma sensação de viver promessas, mas totalmente conectados com Deus, dependendo inteiramente dele. Uau, pastor Oséias, me deu uma pergunta. Interessante, que eu estava até aqui agora enquanto o Nise estava falando, você vai fazendo uns recaps. Assim. Eu lembro que meu pai contou que quando eu nasci, no dia da apresentação, quem me apresentou foi o vovô. E o vovô levantou, a igreja era bem no alto de uma montanha, o vovô levantou e falou assim: Senhor, eu quero entregar, isso em concordância com papai e mamãe, o meu neto para as missões. Esse processo de estar falando o tempo todo e sendo ministrado o tempo todo, sendo lembrado o tempo todo, foi colocando assim um desespero, para te falar a real. Uma responsabilidade. Era um desespero. E eu me lembro de várias vezes, não uma nem duas, várias vezes durante a noite, levantar e dizendo: Deus, e aí? Quando é que vai ser? Poxa, eu estou aqui, 16 anos, 17 anos, eu estou aqui. Poxa, Senhor, fala alguma coisa, mostra alguma coisa. E eu passava horas na madrugada tentando entender. E um dia, papai, de uma maneira bem simples, falou exatamente o que o meu brother aqui acabou de dizer. Deus tem seus desígnios, vai chegar o tempo. Se você ficar desesperado, você vai tomar uma decisão errada. Então você aguarda e espera porque vai acontecer. E isso de fato despressurizou e eu só comecei a viver esse um dia após o outro, confiando no Senhor. Dizer para você, a gente está na América hoje, eu estou para 19 anos vivendo na América, e quando a gente chegou em Atlanta, o que é Atlanta hoje, de um contexto de influência para o mundo, a gente começou, na época tínhamos 30, 35 pessoas, junto com o pastor Antônio, pastor Saulo. E hoje, quando você chega, você vê tudo aquilo, e a forma como nós somos levados daqui para lá, como Deus foi fazendo as coisas, não foi uma coisa que a gente escolheu. Eu lembro até ontem eu estava falando com a minha irmã, porque minha irmã mora aqui, eu passando na calçada da frente da igreja, eu me lembro eu indo trabalhar, eu dizia, e eu tive um convite para ir para a Inglaterra, tem familiares que moram na Inglaterra, vamos embora para a Inglaterra e tal. E eu falei assim, nunca que eu saio daqui, pô, eu amo esse lugar, cresci aqui, tenho um bom trabalho, tenho boas conexões. De fato, Deus literalmente, na força dessa expressão, ele tirou, arrancou e levou e colocou lá. E depois disso, um processo de dependência de Deus foi que levou a gente a viver todos esses anos debaixo dessa graça misericordiosa. É tudo que... Uau! É. Perfeito. Tem uma galera aqui no Brasil que são críticos, eles criticam tudo, né? E uma das críticas que eu vejo, pastorear nos Estados Unidos, na América é fácil, porque tem gente que acha que só os países, vou usar a expressão que não seja taxada como pejorativa, mas só os países miseráveis precisam do evangelho, né? Então existe essa crítica de pastores que saem daqui
pastorear em países, em cidades da América, dos Estados Unidos. Mas não sabe que também tem os seus desafios. Uma coisa é eu ir para um país necessitado, oferecer comida para eles e depois oferecer o evangelho. Todos, por causa da comida, vão querer o evangelho. Agora, para um país que tem de tudo e praticamente não necessita de nada, pregar o evangelho em um país assim, qual é o maior desafio, pastor Bruno? Para mim, o maior desafio é lutar contra as distrações. Porque eu estou em Orlando agora há 6 meses, a gente está vivendo, eu particularmente, estou vivendo algo totalmente diferente. Eu pastoreei em Salt Lake City, Utah, antes, e é uma cidade linda, mas era uma situação diferente. Orlando, como tem muito parque, praia muito perto, muita coisa que distrai, né? A pessoa trabalha às vezes de segunda a sábado, no domingo ela, não, domingo é o dia da minha família, eu quero ir pro parque, eu vou pra Disney, eu vou pra praia com a minha família, tá chegando um parente do Brasil, eu vou viajar, vou passear com ele. Isso distrai, as pessoas acabam colocando aquilo que é essencial, né? O Senhor, a comunhão com os irmãos, que a Bíblia relata que é bom e suave, seja colocado de lado. Não, aí a pessoa entra naquele espiral de que eu posso servir a Deus da minha casa, eu posso assistir a Deus vendo um live. Para mim, o maior desafio hoje, como pastor em Orlando, é lutar contra as distrações e colocar na mente das pessoas o compromisso com Deus. O que eu mais ouço, a pessoa acabou de chegar do Brasil, pastor, lá no Brasil era isso, eu ajudava no louvor, eu era diácono, eu... E de repente a pessoa, cadê aquele irmão que tá aqui? Não, pastor. Aí você liga para ele, pastor, não, estou trabalhando demais, eu estou correndo, é muita correria, não dá tempo. Irmão, mas no Brasil você não trabalhava? Não, trabalhava, mas é diferente. Então as pessoas, elas têm a tendência de se perder num meio muito de trabalho, ou também de desfrute, de deleite, também, que não é errado, né? Que não é errado, mas há tempo para tudo, né? Eu não posso trocar aquilo que é essencial por aquilo que pode ser passageiro. Perfeito, pastor Misael. Brother, eu acredito que concordo 100% com as palavras do Bruno, mas em primeiro lugar, quem usa essa crítica como argumento está fora de uma visão correta, de um propósito, porque o evangelho tem que chegar para todas as nações, para todas as raças, para todas as línguas, todas as classes sociais. Não tem nenhuma distinção quanto a isso. Então nós estamos lá hoje, e não é porque a América é um país de primeiro mundo que não tem necessidades. E nós não estamos lá para usufruir de tudo aquilo que a América pode nos oferecer. A gente está lá para pregar o evangelho. Amém. Estão em missões. Em missões, né? Em missões. E como você mesmo disse, é mais fácil você pregar o evangelho onde você chega com um prato de comida e a pessoa vai te dar ouvido, do que você oferecer o evangelho onde a pessoa tem tudo. Onde a pessoa tem tudo. Para o nosso trabalho, para a nossa missão, estar na América é mais difícil do que estar na África. Isso é fato. Isso é real. Eu conheço Venezuela, eu conheço Cuba, eu conheço 3 países da África. E trabalhar na África tem suas dificuldades, mas pregar o evangelho se torna flui mais. Para a gente colocar 200 pessoas em uma igreja é muito difícil, o que para eles já é mais fácil. Perfeito, pastor Oséias. De fato, somado tudo isso, na região que eu estou, que é o sul da Flórida, é a segunda região mais populada de brasileiros nos Estados Unidos. No norte, nós temos gigantesca comunidade brasileira, mas a segunda maior está no sul da Flórida. Nós temos mais de 1 milhão de brasileiros vivendo no sul da Flórida. E a realidade minha no sul da Flórida é o seguinte: a gente tem muita gente que teve experiências com Deus e que perdeu o temor a Deus. E se lidar com esse tipo de gente é desafiador, porque aí é só obra do Espírito Santo. Porque uma vez que a pessoa ela perde o temor ao Senhor, de todas essas coisas que nós estamos falando aqui, aí é difícil você acessar. Então, realmente é um grande desafio. Misael falou algo aqui fundamental. Você colocar 200 pessoas para ouvir a palavra de Deus, dá para se dizer que isso aí é uma grande vitória. É uma grande vitória. É uma grande vitória. Porque o mindset da pessoa que já sai daqui, o contexto dele, eu estou indo para poder fazer isso, fazer aquilo, e a última coisa para ele é servir ao Senhor. Infelizmente. E o nosso trabalho como profetas de Deus na vida dessas pessoas é assim: não, você não está aqui para isso. Você está aqui porque Deus te trouxe aqui com um propósito para incendiar essa nação, para trazer o Espírito Santo para cá, para abençoar a sua casa, abençoar a sua família, abençoar a igreja de Deus, abençoar as missões, porque uma das grandes, eu acho que isso foi estratégico e maravilhoso da parte
do pastor Antônio, né? E eu tenho certeza que foi o Espírito Santo de Deus, isso não é palavra minha, é palavra dele. Ele queria ter começado na África, lembra disso? Uhum. Sim. Sim. Ele queria ter começado na África. Mas a África não se subsiste, ela não tem condição de gerar para ela mesma. Então o Espírito Santo de Deus encaminhou isso, porque hoje os Estados Unidos é um celeiro para os missionários no mundo inteiro. Se tornou uma base, né? Você entendeu? Sim. Então, literalmente, os Estados Unidos, Deus abençoou. E essa é a visão, que todas as pessoas que chegam, quando eles entram dentro de uma MSBN, o que corre nas nossas veias, o que nós respiramos, é missões. Então ele sabe que Deus o levou de uma forma gloriosa e exponencial lá para ele literalmente alcançar vidas e corações e ser grandemente abençoado. Eu acho que vale a pena destacar rapidamente também o desafio de você pastorear em lugar de imigrantes, é que você tem gente do país todo. Aqui você está pastoreando em Guarapuava, geralmente é o pessoal daqui. É. No máximo, um pessoal que vem de outros lugares. Nos Estados Unidos, você recebe gente do sul, do nordeste, do sudeste, do norte do país. Uhum. Você recebe gente da presbiteriana, da batista, da bola de neve, da Assembleia de Deus. E você ter que lidar com tudo isso, com todos os gostos, estilos, é um grande desafio também. Né? É o desafiador. Para a gente encerrar, MSBN em uma frase. Missões. Ah, missões. Eu diria missões e a igreja que de fato faz a diferença. Se fosse para vocês transmitir uma mensagem ao mundo em uma frase, qual seria essa mensagem? Olhe na câmera e pode começar do pastor Oséias ao pastor Bruno. Jesus salva, Jesus cura, Jesus batiza com o Espírito Santo. Ele é a solução para a sua vida. Creia no Senhor e você será salvo. É tempo de a gente cumprir o que Jesus disse em Lucas 12:35. Estar prontos para servir e com as nossas lamparinas acesas. A voz de Jesus está muito próxima, não temos tempo a perder. Jesus é o mesmo ontem, hoje e sempre. Ele é o caminho, a verdade e a vida, e não há salvação longe dele. Muito mais que uma igreja, é Jesus. É isso aí, gente. Muito obrigado, pastor Oséias, pastor Misael, pastor Bruno. Eu ficaria aqui 2-3 horas conversando com vocês, mas o tempo não nos permite. Mas em outra oportunidade, quem sabe na América ou no Brasil, tenhamos esse tempo especial. Eu vou nessa, com a graça de Deus. Semana que vem a gente está de volta com mais alguns episódios do Eu Acredito Podcast. Muito obrigado, pessoal, por compartilhar um pouco do muito que Deus tem depositado na vida de vocês. Dr. Sérgio, Rede TV, Guarapuava, gratidão aí pela parceria e por todo o apoio. Até mais!